carregando a cervejinha já. Já não, já era pra estar vazio, né? Carregando já. Que beleza. Como é que tá o nele da dianteira lá? Meio baixinho. Boa, doido, moço. Mas ele tá baixo assim porque ele tá caído pra cá, né? O piso é torto pra cá. Ó. Tá o caminhão todo. Ele tirou os paletes do lado esquerdo primeiro. Foi onde enterrou, pode ver que tem os pneus tão bochechando. A gente pegou aqui, ó, um alavanco, pegou o pneu aqui. Deixa eu pintar isso aqui. O Marcio vai ficar puto, discorda. Olha a... Olha encostado ali, ó. Meu Deus. Tu é doido. Não sei como é que eu vim com esse caminhão. No alavanco ele pegava tudo. Nossa, veloz, mano. Careta. Descarregar aí, bora carregar outro. Estamos aí pra carregar uma bobininha já. Tô aqui na. Ai! Tô aqui na Cochner, onde eu carreguei quarta-feira. Tô aqui, eu carreguei a bobina. Liguei pro Wesley pra ver como é que montava os berços. Tava botando ao contrário já. Temos aí, ó, cheio dos equipamentos de segurança. Capacete pra ficar uma bobina dessa na minha cabeça não machucar. É um tipo. Meteu uma bobina de 2.000 quilos e já era. Não. Não tem balanço. A bobinosa pra Maringá. Carregar aqui, vou lá pro Márcio dar uma lavada no caminhão, pulir as rodas, dar uma ajeitada no bicho. É tudo dominado. Já temos o carro preparadinho para viajar logo mais. Lavei sexta-feira e daí botei aqui. Botei a capa do espelho que tava sem, daí colei. Passei uma fita para esperar secar. Eu ia polir as rodas, mas não tem massa. E daí eu fiquei com preguiça de polir na máquina. Eu não sei. Vou se largar pro Maringation. Tu é doido. Ontem eu cortei o cabelo. Tirei dois dedinhos. Eu beloso. Ó, o carguinho que era do JTS. O viado saiu. Não sei porque ele saiu. Eles deram uma reformada aí. Hã? O que vocês acham do... da pinturinha dos caras aí? Tu é doido, cara.
troço é desumano mesmo. Olha o choquezinho também, pintaram. Pintaram todo o chassi. Ficou tesão demais. Tu é doido. Eles pintaram os paralama lá e... Eles pintaram os paralama. Os paralaminha, capinha da bateria. Era um polimento na gabina, hein? Ficou tesão, pintaram a roda de novo. O bagulho ficou top. Tá doido. Aqui é o carro do Dada. Do Dari Dari. Esse carro vai ficar louco quando o Marcio fazer ele. Quando botar carroceria, airgear e coisa errada. Vai ficar um dos mais top, hein? Aqui é o do Douglas. O que era do Dari. O cargo. Deixa eu ir vecão do Popó. Vai ir pra reforma também, semana que vem. Aqui é o cubo de gelo. Como vocês já conhecem. Dá uma encerada nesse chassi. Olha. É um cubo de gelo. A mula que o Marcio tá vendendo. Ó, o carro do Vitor tá queimado, teta. Ficar no tempo. Tem alguém se interessar em comprar a mulinha. Tá à venda. É só chamar. Chama. Louco tão ruim. Você tá doido. O carro do sogrão lá do corrosivo. Cupinzão de ferro. A escanhonha. Ah, agora o VMzinho, olha. Tesão demais vendo. Tudo é doido. Só dá uma levantadinha nele já era. Vou abusar o Márcio pra não levantar. Só mais um pouquinho. Deixa da altura do cargo azul lá, tá bom. Aqui é a escanha. Coitado, deixaram a escanha de lado esse final de semana. Nem lavaram ela. Excluíram ela. Deixaram de lado. Tadinho. Aí. Pecado. Excluíram ela. Corrosivo deu uma encostada no canto lá. Pinzão. Ali é o Fuscão. Esse Fuscão é top também. Tudo é doido. Lá é o gatão. Passa o pretinho aí já. Ô, caralho. Hein, Vitor? Passa o pretinho aí. Tá não, passa o pretinho. Eu compras. Passa o pretinho aí. Mas tuas compras tá meia. É um. Olha só, olha. Meu é Deus. Atenção, né? Como é que tá lá mesmo, João? João Pedro. João Pedro. Tu é da onde, João Pedro? Lá de Goiânia. Goiânia aí, ó. Tá de estradinha aí, ó. Correndo, correndo mundo de estrada. E tem gente que reclama quando tá trabalhando uns carguinhos. É, com certeza, né? Olha, um bico de fogo. Lavaram o bico de fogo antes, já passaram pretinho. É o cupinzão do... O cardinho. Vou firmar o cardinho na chat. O cardinho tem que passar isso aí aqui no cider, ó. Esse negócio aí não é pra passar no preto. Vai ter essa sorte. É? Vai, passa. Um brilho fácil, ó.
Vai ficar bem melhorzinho, vá, cara. Agiliza o troço, nego. Ô, nego. Tá queimando a cara, ó. Mudou a placa. Essa placa não tava assim, né? Só pra não levar multa, né? Lazarento.